parking lot where you left your vehicle. So when you leave. Impossível, eu acho que eles têm razão. Pensa bem, eu não estou fazendo possível, como é que eu vou passar na prova? Para. Presta atenção. Eles têm a vida deles, eles fazem o que eles quiserem com a vida deles. Você tem a sua vida. E eu te digo mais. Aí ele olhou bem para mim, aqueles olhos azuis, e falou assim: ó, você pode ser o que você quiser na vida, desde que você estude, trabalhe, persista e sempre faça mais do que espera de você. Ela falou aquilo com tanta vontade, e até hoje quando eu falo isso, eu lembro da voz dela me falando aquilo, eu lembro dos olhos azuis dela me falando. Então, para os pais e mães presentes, presta atenção quando você fala com os seus filhos, porque aquilo vai ser o futuro deles, né?